possível dizer como é isso? E o abraço é nada, né? Ai, a amiga não vinha, não pela vinha. Iman tangor taspin de que é? Olha o chance to use curibio. Tá de pela vinha. Charibio, e tu ando? Moe pela na igreja, dunia sub chance over levin, não é? Tadi inna bapna na gurubi. Under SBMG de man plastics aro man la waste kan phelawle la jaga banai na ase. Man sob bi melai gina. Man la plastics waste kan do tate phelawo. Man melai na. Thik ase. Sadi apni ga go do ija puchi ase. Man sob bi ja to change kuru le try kurbo. Chalo.